Hoje vamos falar de um assunto bastante meigo, sobre os gatinhos. Eu estou ao lado da Elaine Pinheiro, tem que falar que é a Tuca, né? É isso. Senão ninguém conhece. Vai falar com a gente um pouquinho mais a respeito do assunto. Tuca, você que conhece tanto sobre a criação desse animal, explica pra gente como a pessoa que resolve ter um gatinho, como que ela vai escolher o tipo de gato que ela vai ter em casa? Aí a pessoa precisa pensar se ela mora em apartamento, ou ela tem casa, se ela tem espaço, o que ela gosta de um gato, se ele é quieto, se ela quer gato para colo, se ela quer um gato para ficar no chão. Aí tem as raças certas para ela ver isso daí. Então ela pode, uma pessoa que gosta de ficar apegada ao gato, é um exótico, um persa. Uma pessoa que gosta de um gato, mas só fazer carinho no chão, silver shade. Uma pessoa que gosta de um gato para chácara, para casa, Maine Coon, siamês, e inúmeras raças que tem de gato para isso. E a maioria que é vendida é o persa e o exótico. Certo. Muita gente associa a figura do gato a um animal que é criado na rua, ele é solto, ele é independente. Como que isso funciona na realidade? Na realidade, muito difícil você ter um doméstico dentro de um apartamento, a não ser que ele foi criado desde pequeno, a pessoa castrou muito cedo, então ele não conheceu a rua. A partir do momento que você castrou ele com 3, 4 anos e ele conheceu a rua, vai ficar difícil ele ficar dentro de casa. Só se você fechar totalmente toda a casa. E se a pessoa decidir em criar o gato preso, ela tem que castrar, obviamente, a probabilidade do gato ficar mais dentro de casa castrado, acredito que seja maior, né? O espaço para o gato é o suficiente só dentro de casa? É o suficiente, para o gato é o suficiente. Mas desde que ele seja castrado com 6 meses, não importa se é doméstico, se é de raça, e o espaço para ele tendo carinho, alimentação, sendo saudável, não precisa do espaço de quintal, de muita coisa assim. O que o gato precisa mesmo é de carinho, de atenção do dono. Ele precisa muito disso daí. Como você disse, vamos falar um pouquinho sobre alimentação. O que você considera que seja mais indicado para criar um gato saudável? Hoje, só ração e água. Não tem necessidade de mais nada. Nós temos uma ração Equilíbrio, que é uma ração excelente, que é da Total, e é muito boa. Ela tem para persa, ela tem para siamês. Então, quer dizer, você compra para a raça certa do seu gato. E tem tudo que o animal vai precisar, você não precisa dar mais nada para o gato. Certo. Em relação à pelagem, digamos que eu queira adotar um gato persa ou algum outro animal de pelagem longa. Existe algum tipo de cuidado para ficar sempre bonito, brilhante, pelo? Primeiro, é a alimentação do animal que vai dar a pelagem dele. Ele comer uma ração totalmente equilibrada vai dar uma pelagem bonita. Segundo, se você pegar o gato persa, é o gato que você vai mais ter trabalho. Ele precisa de banho, ele precisa de cuidados especiais com a pelagem, para ele sempre ser um animal bonito. E você não pode deixar criar nós, porque depois você tem que tosar e o gato fica feio. O persa, para ele ser bonito, ele tem que ter a pelagem longa. Então a pessoa vai ter que ter mais trabalho, ela tem que pensar nisso. Se ela quer um persa, trabalho. Se ela quer um gato de pelo curto, menos trabalho, que seria o exótico, que tem a pelagem curta, mas é muito fofinho, né? É uma pelagem muito densa, com muito subpelo, então ele parece um gato bem mais fofinho que um outro de pelo curto, que o pelo seria deitado no corpo. O dele tem que ser em pezinho. Certo. E em relação à higiene dos gatinhos, existem areias sanitárias, sim, me parece, sim, né? Muitas areias. Gato toma banho também? Toma muito banho. Muito banho ele toma. Mesmo o doméstico tem que tomar banho. Ele vai viver dentro de casa, tem que ser um animal limpo, onde você está toda hora passando a mão. As necessidades ele só faz na caixinha com granulado, que é areia. Temos N números de areia para você comprar, você escolher. E ali ele cobre, não fica o cheiro. Tem areia que não dá cheiro. O gato urina, não tem cheiro nenhum. É bacana que flocula a areia totalmente, também, né? Totalmente. São excelentes as granulados que saíram agora para os gatos. E aí você é tranquilo, ele vai lá, faz necessidade, você sai de casa cedo, volta à tarde, só tem lá, você pega com uma pá, joga no lixo, acabou o seu trabalho. Enche o potinho de ração, de água, e o gato vai, põe a bolinha e ele vai brincar com você na sala. Normalmente o gato é um animal bem mais tranquilo que um cachorro que precisa de espaço, sim, é bem mais afobado, tranquilo, né? Você não precisa levar ele para passear.
Você pode sair de casa e deixar o gato, um exótico, um persa, você pode deixar tranquilamente dentro da sua casa. Quantos dias? 4 ou 5 dias. Os americanos deixam em torno de 30 dias. Nossa. Mas eles têm comedouros, bebedouros importados, eles têm aquela porta que o gato sai, vai para o quintal e volta para dentro de casa, coisas que ainda nós não temos. Então eles deixam assim, eles não têm hotel para gato lá. Eles trabalham desse jeito, sai viajar e o gato fica dentro da casa deles. Então, os gatos são bem sossegados, mas eles gostam bastante de brincadeiras também, Brincadeira, né? Tem brinquedos específicos. O gato que não brinca, ele não é um animal saudável. Ele não é saudável, ele se cansa muito fácil, alguma coisa ele tem de errado. Porque o gato tem que brincar, mesmo depois que ele fica adulto. Uma hora ou outra ele vai pegar uma bolinha, um arranhador e vai brincar. Bem, depois de tudo isso que nós falamos, digamos que a pessoa realmente tenha decidido a adotar um gato como animal de estimação. O que você acha importante estar advertindo para essas pessoas, Tuca? Elas, para adquirir um gato de estimação, pode ser um gato doméstico, ela procure uma feira de doação, que nós temos todos os sábados, em qualquer local em Jundiaí ou São Paulo, tem muito dessas feiras, na UIPA, ela pode ir lá e adquirir um gato. Se ela quer comprar um gato, ela que pesquise qual a raça que é adequada à personalidade dela, à casa dela, à vida. Então aí ela faça uma pesquisa quem cria gatos, porque hoje em dia tem muitos revendedores de gatos. Então a pessoa fala assim, eu vou comprar um sem pedigree que é mais barato. Sem pedigree é um doméstico. Não adianta ter a característica, é um doméstico. Tem que procurar, vai comprar um gato, então vai procurar a procedência desse criador, se ele cria, se faz muitos anos, se ele entende da raça, se ele é um criador mesmo. E sobretudo se os animais são saudáveis, São saudáveis, que vacina que ele dá, porque você está pagando, você não paga barato. E depois é um bicho que você vai trazer para casa, se você não gostar, você não pode pôr dentro do guarda-roupa. Ele vai ter que viver com você. Então, ver o que você quer no animal e procurar. Hoje em dia nós temos a internet, procurar, falar, não, vai visitar gatis, ver como a pessoa trata o animal, o que ela usa de alimentação para o gato, o que ela usa de vacina, qual o veterinário que cuida daquele gatil. Tem um veterinário que assina por isso? Tem um veterinário que assina por isso. Porque hoje em dia tem muitas pessoas que revendem animais. Tá. E elas não entendem nada, elas só querem o dinheiro. Você vende um gato, mas você tem que saber que você gosta daquilo que você está fazendo. Porque senão você não faz bem feito. Bom, quaisquer dúvidas que os nossos telespectadores possam ter, eles podem estar enviando e-mails para a gente, ou então eles podem estar entrando em contato com você também? Qual é o telefone? Pode. É 4586-4547, de Jundiaí.